Vai, Flavinho. Eu lamento, lamento dar esse palpite, porque tá todo mundo muito animado, mas acho que o Lanús vai ganhar fácil. Acho que o Lanús vai ganhar fácil. Esse jogo vai ser 3-0 pro Lanús. Não vai ser uma decisão complicada pro Lanús. Eu acho que o time é melhor, né? Espero que você erre feio.